viaja aqui já de manhã, que me avisa pra ter o que a vista tá passando e já amanheceu. Eu tô na onda da bola e o corpo todo mole. Caralho, você tá me deu uma onda atrasada, mano. Tudo forte, eu só vejo o bumbum que desce. Ao som do Megatron, desce pra xereca. Ao som do Megatron, desce pra xereca. Desce com as tuas amigas, oi, desce com as tuas colegas. Vai, desce com as tuas amigas, oi, desce com as tuas colegas. Desce, desce, xereca. Desce, desce, xereca. Esse xerecão, mas com a pia no chão e mas com a porra no metal. Mas com a pia no chão e mas com a porra no metal. Mas com a porra no metal. Mas é da boca, é você, garçom, Maria Pata. Não tá tendo um paredão, o que que é? É que é uma boca. Aí tive que mandar pra ela, Felipe. Assim, ó. Maria Paredão então vai com a bunda no chão. Maria Paredão então vai com a bunda no chão. Maria Paredão então vai com a bunda no chão. Maria Paredão então vai com a bunda no chão.